Concedo a palavra ao excelentíssimo senhor senador José Sarney, presidente do Senado Federal. Excelentíssimo senhor presidente do Supremo Tribunal Federal, ministro César Peluso, na pessoa de quem cumprimento também os demais ministros desta Casa. Quero também, senhor presidente, cumprimentá-lo pelas brilhantes palavras com que abriu este ano judiciário. Sábias e que nos oferece oportunidade para profundas reflexões sobre o poder judiciário e também sobre as nossas, o relacionamento com nossas instituições. Excelentíssimo senhor presidente da República em exercício, Michel Temer. Senhor presidente da Câmara dos Deputados, deputado Marco Maia. Excelentíssimo senhor procurador-geral da República, doutor Roberto Monteiro Gurgel Santos. Senhor presidente dos STJ, Superior Tribunal de Justiça, ministro Ary Pajendler. Senhor presidente do Supremo Tribunal Militar, ministro Álvaro Luiz Pinto. Presidente do Tribunal Superior do Trabalho, ministro João Orestes Dalazen. Senhor ministro da Justiça, José Eduardo Cardoso. Senhor ministro da Advocacia-Geral da União, Luiz Inácio Adams. Senhor presidente do Tribunal de Contas da União, Benjamin Ziller. Senhores ex-ministros do Supremo Tribunal Federal, senhor presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, doutor Ofir Cavalcante, senhores magistrados, advogados, servidores do Tribunal de Justiça, senhoras e senhores, e quero, na pessoa do desembargador Luiz Carlos, do Tribunal de Justiça do Amapá, saudar os presidentes dos tribunais dos estados que aqui se encontram. É com uma imensa honra que eu compareço como presidente do Congresso Nacional a esta sessão, no início de mais um ano de atividade do Poder Judiciário, solenidade que se repete ao longo dos anos e reúne os poderes da República. Esta rotina é um sinal da estabilidade democrática brasileira e da harmonia profunda entre os três poderes da República. A história do Supremo Tribunal Federal é a própria história da nossa República. Elas se interligam e se integram nas grandezas, nas vicissitudes, nos dias de glória e nos instantes de sombra. Nada melhor para comparar o Supremo Tribunal Federal com a corte a que ele sucedeu, o Supremo Tribunal de Justiça do Império, que as mensagens que lhe justificavam a criação. O rei Dom João VI argumentava a necessidade de proteger os sagrados direitos da propriedade, que muito deseja manter como a mais segura base da sociedade. O ponto... Já na República, na exposição de motivos que acompanhou o Decreto 848, de 11 de outubro de 1890, que organizava o Poder Judiciário, assinada pelo ministro Campos Salles, ele já tem uma visão diferente, é uma visão liberal, na qual ele ressalta o que principalmente deve caracterizar a necessidade da imediata organização da justiça, é o papel de alta preponderância que ela se destina a representar como órgão de um poder no corpo social. Não se trata de tribunais ordinários de justiça, com uma jurisdição pura e simplesmente restrita à aplicação das leis nas múltiplas relações de direito privado. E concluía: o ponto de partida para um sólido regime de liberdade está na garantia dos direitos individuais. Hoje,
A justiça tem sob sua guarda também os direitos sociais. Esta evolução mostra o avanço de nossas sociedades. Patrimônio, direitos individuais e direitos sociais. Rui Barbosa, principal autor da primeira Constituição Republicana, em que se instituiu o Supremo Tribunal Federal, disse a atuar pela primeira vez como advogado desta corte: "Nós, os fundadores da Constituição, não queríamos que a liberdade individual pudesse ser diminuída nem pela força, nem mesmo da lei. E por isso fizemos deste tribunal o sacrário da Constituição, demos-lhe a guarda da sua hermenêutica, pusemos-lo como um veto permanente aos sofismas da razão do Estado, resumindo-lhe a função específica nesta ideia." Como com este mesmo espírito, o Supremo Tribunal Federal permaneceu nas diversas constituições. O povo brasileiro, através dos constituintes de 1988, deu a esta corte o papel de guardião da Constituição, portanto, entregou-lhe ser a depositária de nossas liberdades. O Poder Judiciário vela, assim, pelo Estado de Direito, pelas garantias e direitos de cada um dos brasileiros. Está na mão de Vossas Excelências, senhoras ministras e ministros, a vida de cada um brasileiro, sua liberdade, patrimônio, o direito de ir e vir e todas as relações protegidas pelas leis para assegurar a paz, a convivência e o funcionamento das instituições contra o arbítrio e, muitas vezes, o abuso do exercício de funções públicas. É uma missão sublime, de alta responsabilidade. Sem o Poder Judiciário, as leis seriam uma construção abstrata, que não teriam aplicação na realidade. Esta é a mais importante e a mais responsável de todas as funções públicas. Desde que, no século XIII, os ingleses começaram a construir o Estado Democrático de Direito, Estado democrático moderno, viram que era impossível sem uma justiça sólida que se pudesse implantar esse Estado. Percorremos um longo caminho até podermos usar a expressão de Estado de Direito, ou, nas palavras ainda de Rui Barbosa, fora da lei não há salvação. Quando afirmamos que o Supremo Tribunal Federal guarda a Constituição, esta guarda não é um arquivo morto, mas de um organismo vivo que necessita da tarefa permanente, da interpretação, saber o seu espírito, descobrir sua verdadeira missão, inspirar segurança e zelar para ser respeitada. Até mesmo procurar as suas ausências, até mesmo aqueles pontos mais obscuros da nossa Constituição. As Cortes Supremas, nas democracias modernas, ocupam um lugar de poder estabilizador. Esse é um ponto muito importante que nós temos que verificar nos tempos atuais. Tendo como função política das mais essenciais dentro do arcabouço do Estado. Quando ele falha ou se omite, rompe-se o tecido social. As instituições sofrem e surgem as tentações. Na formação da nossa democracia, nós tivemos o poder moderador como árbitro das grandes questões nacionais. Esse poder, estudado ao longo do tempo, fez com que a Leomar brasileiro chamasse de poder estabilizador, e foi sobre os ombros do Supremo Tribunal que ele ficou. O Supremo assegura, assim, a perenidade das instituições. A justiça representa a sua continuidade, base da coesão do país. Poucas atividades são tão difíceis e impõe tantos sacrifícios quanto a de um juiz. É um sacerdócio onde há
lugar onde não há lugar para ideologia, paixões ou vozes que não sejam as do direito e as da lei. Não me custa repetir, pois o Brasil todo conhece o meu ponto de vista, que não considero a Constituição de 88 um documento brilhante. Fui seu crítico durante sua elaboração, mas uma vez votada, jurei cumpri-la e tive a missão difícil de primeiro viabilizá-la. Cumpri esse dever e sou seu maior defensor, porque é melhor ter uma lei ruim do que nenhuma lei. Ainda mais porque ela autoriza o poder de reforma para adaptá-la ao longo do tempo e para melhorá-la. De 1988 até agora, nós já tivemos 3.500 emendas constitucionais em tramitação no Congresso Nacional. E hoje, temos ainda em tramitação cerca de 1.500 emendas de reforma da Constituição, o que mostra a dinâmica e a necessidade da sociedade em termos de uma Constituição viva que seja adaptada às necessidades do tempo em que vivemos. Mas as falhas e omissões da Constituição e das leis não podem levar a uma judicialização da política. Palavra esta que ouvi pela primeira vez nesta corte pelo presidente Nelson Jobim, quando abria também um ano judiciário. É o próprio Poder Legislativo quem tem de evitar trazer ao Supremo Tribunal Federal questões que podem e devem ser resolvidas interna corporis, que dizem respeito ao processo legislativo e ao nosso sistema político. A judicialização da política é um dos maiores desserviços à harmonia entre os poderes e, sem dúvida alguma, deforma o sistema republicano. Temos sempre trabalhado no sentido de prestigiar o Supremo Tribunal Federal. Ele não deve ser objeto de ataques e contestações que visam, sem dúvida, o enfraquecimento de sua autoridade. Os demais poderes, executivo e legislativo, a estrutura do poder judiciário, juízes, advogados, procuradores, sofrem quando o Supremo sofre. Ele tem, segundo a expressão do Nelson Hungria, do ministro Nelson Hungria, a quem tive a honra de conhecer, o direito de errar por último. O Congresso Nacional tem trabalhado, especialmente nos últimos anos, como disse o nosso presidente da Câmara dos Deputados, Marco Maia, em estreita consonância com o Poder Judiciário. Desde a aprovação da reforma do Judiciário em 2005, com os sucessivos pactos republicanos, temos empreendido uma atualização constante de nossa legislação, visando acelerar e otimizar o processo judiciário. Temos trabalhado na reforma de vários códigos, entre eles, lembro, o do processo civil, do processo penal e do próprio Código Penal. Aqui temos o ministro Fux, que colaborou conosco, temos o ministro Toffoli, que está colaborando também, contribuindo para o aprimoramento dessa legislação. Comungamos com o Poder Judiciário da necessidade de uma justiça rápida e eficiente, que sempre esteve, não na preocupação, mas na própria preocupação da magistratura e do legislativo brasileiro. Isto ocorre desde a independência. Cito como paradigma dos homens que nunca deixaram de pensar em soluções o conselheiro Nabuco de Araújo, que esteve com esse problema envolvido. Peço aqui o testemunho do ministro Zé Celso, que é um historiador também das relações do Senado Federal com o Supremo Tribunal, que como parlamentar, como juiz, como ministro da Justiça, nunca deixou de consumir sua longa carreira nesse objetivo. O Poder Judiciário é procurado em momentos difíceis do cidadão, quase sempre em instantes de fragilidade. Há que atendê-lo com presteza e segurança, evitando os caminhos da demora, sabendo que a justiça é uma coluna base da sociedade.
O Senado e o Supremo Tribunal Federal estão ligados por várias responsabilidades comuns no funcionamento das, instituições. Aos senhores ministros e ministras desta Suprema Corte, eu quero terminar estas palavras, reiterando a minha homenagem, que é de sempre, sempre foi assim, por sua alta qualificação jurídica e moral, que os tornam dignos do respeito e da reverência do nosso país. Homenageando o Supremo Tribunal Federal, estamos homenageando a justiça brasileira na sua totalidade. Presidente desta Corte, ministro César Peluso, que reafirmo a brilhante exposição com que abriu essa sessão, firmou-se ao longo dos anos como um dos mais destacados membros deste colegiado, com excepcional saber jurídico e lucidez na exposição dos seus votos, que formam alguma das mais iluminadoras páginas de nossa jurisprudência. Quero ressaltar o seu papel na presidência do Supremo e nele quero prestar a homenagem do Congresso Nacional a todos os ministros e ministras desta Corte e a toda a magistratura brasileira no início desse novo ano de trabalho. Muito obrigado.